detalhe. A gente vai mobilizar em breve. Chega de treinamento. Agora é a hora da verdade. Se aproximando rapidamente. É melhor seguir para a zona segura. É isso. De volta. Contrato de caçada identificado. O círculo está se fechando. Alvo da caçada em atividade. Acaba com isso.
caçada derrubado. Muito bem. Caixa de armamento indo até você. Ainda não morreu. Já se aproximando. Vão para a zona segura. Seguindo por aqui. Caixa de armamento indo até você. Soldado inimigo a caminho. Thank you.
Contrato de caçada identificado. Já chegando. Soldado inimigo a caminho. XCR aliado na AO. Van de inimigo acima. Já se aproximando. Vão para a zona segura.
aproximando. Contrato de caçada identificado. Alvo da caçada identificado. Dá um jeito neles. Soldado inimigo a caminho. Alvo da caçada derrubado. Muito bem. Preciso de recon na minha posição. Vante entrando na AO. Tá chegando. Marcando nova zona segura. Aviso, Vante sem combustível. RPB para reabastecer. Vante inimigo acima! Tá chegando. Preciso de fogo. Alvo marcado. Atendendo, botão interno. Alvo e claro. Ataque. Esse é o Gulag. Sobreviva e você vai poder reutilizar. Tem uma luz dentro aqui. Você é o próximo amigo. Se prepara.
Vence aqui e você volta para a linha de frente. Você perde e sua luta acabou. Hora de ganhar a sua liberdade, soldado. Tengá chegando. Zona segura realocada. Contrato de caçada identificado. Caixa de armamento indo até você. É eliminar o alvo da caçada. Tá chegando. Chegando. Nova zona segura localizada. Tudo pronto. Nove inimigos ainda em atividade. Vamos à caça! Está se fechando. Você ainda não morreu. Abortar contrato. Você chegou ao top 5. Bom trabalho. Eu disse que está chegando. Zona segura realocada. Está chegando.
Tem gás chegando. Zona segura realocada. O círculo está se fechando. Ih, caramba! Bom trabalho! Puta que pariu! Que partida! Nossa! Caraca!